Bem, gente, vamos começar a aula de hoje. Então, hoje nós vamos estudar o sistema de numeração decimal. O sistema de numeração decimal, nós vamos aprender algumas características importantes. E a primeira delas é que o sistema decimal é um sistema indo-arábico. E eles pensaram numa forma de representar os números. Algarismos para que vivam. Tá? Então, o que é que os índios arábicos fizeram? Vamos representar os números por algarismos e criar um sistema de número decimal. Vocês lembram que no ano passado nós falamos do sistema Maia, que era um sistema vigesimal. Tá? Eles contavam de 1 até 5, substituía por uma palma, que significava a mão, contava mais até 5, subiu por 2 até chegar a 20. Aqui, os índios arábicos criaram os algarismos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 0, totalizando 10 algarismos. Esse algarismo será responsável pela formação do chama de unidade. E observem como isso pode ser feito. Aqui, ó, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então aqui são unidades. Cada caixinha representa uma unidade. Então essa é a ideia. Unidade. A cada 10 pontinhos, uma centelha. E nessa centelha, observa-se também, composta por 10 unidades. Tá? 10 unidades. Tá? Esse conglomerado de unidades passa a ser chamado de porque eu tenho 10 assim, 10 assim. Então, logo, as dezenas vão se juntar para formarem 70. Mas imagine, juntar mais 10 blocos desse aqui. Quando eu junto mais 10 blocos desse, eu tenho um cubo. Tá? Eu tenho um cubo. E esse cubo significa nada menos, nada mais do que 1000 unidades. Então, tudo que for relacionado a cubo, a gente pensa em 1000 unidades. Grande, pequeno, maior, menor, dividido em bloquinhos iguais, darão 1000 unidades. Pois bem, o que é que o sistema imaginou? Que cada ponto representa unidade. Valor 4, 3, 2, 1. Os algarismos, na posição em que ele apresenta, eu observo como está na posição de unidade. O 2 está na posição de dezena. O 3 na posição de centena. E o 4 na posição de milhar. Olha aqui, 1 de unidade. 10 de dezena, 100 de centena e 1000 de milhão. Vamos imaginar isso lá, uma espécie de decomposição.
cuidado. É um. Mais dezena é quanto? Dezena é 10. Centena. Nessa espécie de decomposição de números, eu vou observar uma coisa. Eu vou pegar esse número aqui, 4.321, lembrar da posição em que ela está fazendo. Mais tarde a gente vai ver a ordem, né? Que aparece, a primeira ordem, a segunda ordem, a terceira ordem, a quarta ordem, a quinta ordem, a ordem das unidades simples, a ordem das unidades nas dezenas e centenas de milhares. A gente vai trabalhar isso com mais precisão.